Rogamos ao Senhor Deus Todo-Poderoso enviar-nos bons espíritos para nos assistirem, afastar aqueles que possam induzir-nos ao erro e dar-nos a luz necessária para distinguirmos a verdade da impostura. Afastai também, Senhor, os espíritos malfazejos, encarnados ou desencarnados, que poderiam tentar lançar a desunião entre nós e com isso tentar desviar-nos da caridade e do amor ao próximo. Se alguns procurarem penetrar neste recinto, fazei, Senhor, que não encontre acesso em nossos corações. Bons espíritos, que vos dignais vir instruir-nos, tornai-nos dóceis aos vossos conselhos. Afastai-nos de todo pensamento de egoísmo, de orgulho, de inveja e de ciúmes. Inspirai-nos a indulgência e a benevolência para com os nossos semelhantes, presentes ou ausentes, amigos ou inimigos. Fazei, enfim, Senhor, que pelos sentimentos que nos animarem, possamos reconhecer a vossa salutar influência. Dai aos médiuns que encarregardes de nos transmitir os vossos ensinamentos a consciência da santidade do mandato que lhes é confiado e da gravidade do ato que vão praticar, a fim de que o façam com o fervor e o recolhimento necessários. Se estiverem entre nós pessoas que foram atraídas por outros sentimentos que não o do bem, abri os seus olhos à luz e perdoai-as, como nós a perdoamos, se vieram com intenções malfazejas. Pedimos especialmente ao nosso Deus Todo-Poderoso e aos nossos guias espirituais para nos assistir e velar por nós, hoje e sempre. Que assim seja. Mãe, nós ainda estamos falando do capítulo 5. Hoje nós vamos falar sobre motivos de resignação. Bom, dentro desse capítulo, nós temos aquela frase, né, onde Jesus fala: bem-aventurados os aflitos, porque eles serão consolados. E dentro dessa frase, nós precisamos prestar bastante atenção na questão da orientação do Cristo, quando ele diz que nós seremos consolados. A espiritualidade vem explicar para nós que essa consolação, que essa recompensa, que essa alegria que nós encontraremos lá no plano espiritual, ela é uma alegria desproporcional. Tudo aquilo que a gente está vivendo aqui, muitas vezes a gente olha para a nossa vida, a gente olha para tudo que está acontecendo com a gente fala assim: meu Deus, mas quanto sofrimento, quanta dificuldade, né? Nós vamos entender um pouquinho disso hoje, né? E a espiritualidade vem explicar para nós que aquilo que nós olhamos aqui como uma imensa dificuldade, como um imenso sofrimento, na verdade, é uma pequena fração daquilo que nós precisaríamos viver e que a alegria que nós encontraremos lá no plano espiritual, quando nós chegarmos do lado de lá, a recompensa por ter passado por tudo isso aqui, ela é desproporcional a tudo que a gente está vivendo, ou seja, ela será muito maior, a alegria será imensa, ela será uma alegria muito grande, ok? Mas essa bem-aventurança só é possível se nós passarmos pelo que nós tivemos que passar com resignação. E aí entra a primeira questãozinha, né? O que significa resignação? A grande maioria das pessoas, se a gente fizer esse exercício aqui agora, talvez o primeiro sinônimo de resignação que venha na sua cabeça, a primeira explicação de resignação seria a aceitação, né? Então vamos fazer um pequeno exercício. Você está caminhando por uma estrada, por uma rua, e aí você pisa num espinho. E esse espinho fica lá no seu pé. Esse espinho está te incomodando, ele está causando uma dorzinha lá para você, mas esse espinho está presente lá no seu pé. Aceitação é você aceitar ele lá. É você deixar esse espinho lá porque você acha que não tem nada que possa ser feito. É você permanecer com aquela dor, sabendo que você pode fazer alguma coisa a respeito, mas você aceita. Você simplesmente aceita. Isso a gente sempre vai avaliar do ponto de vista das pessoas que acreditam que isso é uma ordem divina, Deus mandou você passar por aquilo, então você vai passar por aquilo com uma fé cega. Dentro da doutrina, nós não estabelecemos uma fé cega, nós tentamos desenvolver uma fé onde a gente consiga avaliar as coisas, uma fé onde eu consiga ter um entendimento das coisas de Deus, uma fé onde eu conheço um pouco mais o meu Pai, que está lá no céu, e aí, compreendendo todas essas coisas, eu passo por esses sofrimentos com resignação, que quer dizer uma coisa um pouquinho diferente.
Imagina assim, resignação, gente, é eu ter um nível de entendimento das leis de Deus, eu ter um entendimento da justiça divina, eu ter um nível de entendimento do amor de Deus por mim, que eu sei que se eu estou passando por alguma coisa, essa coisa, ela é justa. Aquilo que eu estou vivendo tem uma justiça divina. E com esse entendimento e com a minha fé, então entendimento mais fé, eu passo por aquela situação, posso tentar sim melhorar aquela situação para mim, então não é aceitar e deixar lá. Eu posso sim tentar, não é me conformar com aquilo, né? Mas ao mesmo tempo eu tenho entendimento ao ponto de saber que se eu estou vivendo é porque é necessário. Então, apesar de estar doendo, essa é a grande questão, né? Apesar de estar doendo, eu não mudaria. Ah, se você pudesse mudar isso que está acontecendo na tua vida, você mudaria? Não. Está doendo, tá me causando um desconforto. Eu estou tentando relutar contra isso aqui, eu estou tentando superar essa dificuldade, né? Mas eu não mudaria. Eu passaria por ela. Por quê? Porque ela é necessária. Através dessa dor, através desse sofrimento, através dessa dificuldade, eu serei impulsionado na minha evolução, em minhas próximas vidas, né? Então eu terei uma condição de evolução diferente. Então é graças a essa dor. Então a resignação é eu entender ao ponto de não querer mudar aquilo que eu estou vivendo. Porque olha só, gente, se esse não for o entendimento, se essa não for a compreensão, nós vamos passar a acusar a Deus, né, de injustiça. Talvez aquilo que a gente esteja vivendo não seja justo. E aí nós contraímos, na verdade, uma nova dívida, né? O Evangelho vem dizer que a primeira de todas as leis é a submissão às coisas de Deus. Então nós precisamos ter esse entendimento. A gente precisa, mais ou menos, avaliar assim. O Evangelho vem explicar para nós que é como se nós fôssemos alguém que devia muito, né? Então imagine que você tem uma grande dívida, né? Uma dívida muito grande. E aí um dia você vai ter uma reunião com essa pessoa, para quem você deve. E essa pessoa vira para você e fala assim: ó, vamos fazer o seguinte, se você me pagar a centésima parte daquilo que você me deve, a gente quita essa dívida. Eu estou precisando acertar isso com você, né? E aí se você me pagar a centésima parte, a gente vai resolver isso, vai ficar quitado e eu não vou mais atrás de você. Agora, se você não quiser me pagar isso agora, aí sim nós vamos ter que acertar até o último centavo dessa dívida que você tem comigo. Então, é mais ou menos dessa forma que acontece na nossa existência. Quando nós olhamos para o nosso passado e a gente vai lá e faz um novo planejamento existencial, essa vida que ela é programada com os nossos guias, com os nossos tutores espirituais. Então, quando a gente volta para cá, a gente volta com esse planejamento. Nos reunimos com a família, a gente já falou um pouquinho disso aqui. A gente nos reunimos com a família, programamos essa nova existência, voltamos aqui para esse plano, com algumas provas, algumas expiações que a gente precisa passar, com resignação, como a gente já falou aqui, né? E aí o que que acontece? Se a gente passar por isso, sem essa revolta, sem esses questionamentos de Deus que a gente fica perguntando, né, por que que eu estou passando por isso? Se a gente passar por isso com resignação, nós teremos o mérito de ter passado. Então, essa é a grande questão que a gente precisa trazer para a nossa vida, para a gente entender que aquilo que a gente está vivendo é necessário, é preciso, que através desses sofrimentos nós conseguiremos dar os passos que nós precisamos. Dessa forma, com esse entendimento, ao invés de nós reclamarmos do credor, nós agradeceríamos ao credor, não é verdade? Nós teríamos gratidão por esse credor deixar a gente pagar uma centésima parte. Agora, tem um outro porém, né? Nós estamos quitando as nossas dívidas. Nós, quando estamos aqui no mundo, nós estamos quitando as nossas dívidas. No entanto, tem gente que está pagando um boleto e está assumindo mais um monte de boleto, né? Tá pagando uma conta e tá subindo mais um monte de conta. Muitas vezes nós estamos passando por aquilo que é o nosso sofrimento, a nossa dificuldade, mas estamos nos comprometendo novamente, estamos assumindo mais um monte de problema, estamos tendo uma conduta ética e moral da nossa vida completamente complicada. E isso vai refletir ou nessa própria vida, se der tempo, né? E se não der tempo, essa conta ela vai ficar para ser paga numa outra época.
né? É mais ou menos o seguinte: o Evangelho vem explicar para nós que funciona mais ou menos assim. É como se nós estivéssemos, quando nós chegarmos, né, no plano espiritual, é como se um trabalhador que tivesse a sua jornada de trabalho chegasse no final de dia e ele chegasse para o seu patrão, né, para o seu chefe, e aí ele sentasse com o seu chefe e o seu chefe olhasse para ele e falasse assim: olha, para alguns de nós, né, para algumas pessoas, o chefe vai olhar e vai falar assim: olha, está aqui a paga do seu dia, está aqui o seu salário do seu dia de trabalho, né, que foi justo, que você foi um bom trabalhador e fez tudo aquilo que precisava ser feito. Agora, para outros, né, ou talvez para uma grande maioria, esse chefe vai virar para nós e vai dizer assim: você já teve a sua paga nas coisas do mundo, você já teve o seu salário lá nas coisas do mundo, você aproveitou a vida, você viveu de forma completamente deturpada, você não teve essa oportunidade de vida, essa existência, que tem muitos espíritos querendo ter essa oportunidade aqui de voltar para cá, para poder resgatar um pouco das coisas que tem para trás. Nós não tivemos essa oportunidade de vida aqui para vir aqui fazer festa, né? Isso eu não estou dizendo que a gente não pode ser feliz, a gente já falou disso aqui no Evangelho também, né? Que Jesus não disse que nós precisamos ser infelizes, né? Muito pelo contrário. Agora, nós não estamos aqui para gozar as coisas do mundo, nós não estamos aqui somente para todas as festas, para todas as bebidas, para todas as coisas que nós acabamos nos perdendo, por toda a questão material, né, pelo ter, pela posse, por essa questão toda, que a gente acaba se perdendo, a gente acaba não prestando atenção naquilo que a gente veio efetivamente fazer. Imagina assim: nós gastamos a maior parte do nosso dia, nós gastamos a maior parte do nosso tempo dedicado nas coisas que não são as coisas importantes. Nós precisamos prestar atenção nas coisas de Deus, porque senão é como o Evangelho diz: nós vamos chegar lá e aí vão olhar para nós e vão falar: olha, você já festou, cara, você já aproveitou tudo que você tinha para aproveitar lá. Vamos voltar para lá. Então a orientação é: vai e retoma, recomeça do princípio e vamos tentar fazer diferente. Por isso que nós estamos tantas vezes aqui e nós insistimos tantas vezes na mesma trilha, achando que nós vamos chegar num caminho diferente. É preciso mudar esse caminho, é preciso alterar essa rota. Nós precisamos ter um objetivo diferente do objetivo que a gente teve até aqui. Gente, nós podemos ou abrandar ou aumentar o sofrimento daquilo que a gente está vivendo. Olha só, aquela pessoa que se revolta contra as coisas de Deus, além de passar por tudo aquilo que já está passando, ainda tem essa questão do inconformismo, né? Então, o seu sofrimento, ele se torna muito maior. Porque além de todas as dores, ele ainda é o espírito, ele é o filho que foi deserdado pelo pai, né? Então, o sofrimento dele aumenta muito e se torna muito longo, né? Uma vida inteira de sofrimento, uma vida inteira muito difícil. Aquele que entende essa vida como uma vida espiritual, que passa a enxergar essa vida como uma vida espiritual, ele entende que essa existência aqui, essa oportunidade, essa vida que ele está tendo, ele é apenas um dos passos de toda a caminhada que ele tem para dar. Então, dessa forma, ele passa a dar um pouco menos de valor às coisas do mundo e ele passa a valorizar essa oportunidade que ele está tendo e, com os olhos na vida futura, olhando para o futuro, para próximas existências que serão mais felizes devido ao que ele está vivendo aqui agora, isso dá um encorajamento, dá a sustentação que ele precisa para poder suportar tudo isso que ele está vivendo com resignação. E, de novo, uma vez que eu tenho um ponto de vista espiritual dessa existência, eu passo a controlar, a mediar muito melhor os meus desejos sobre as coisas da Terra, eu passo a ter um controle muito maior sobre os meus sofrimentos, sobre aquilo que eu estou vivendo, aquelas decepções que eu passo já não são mais um grande caos em minha vida. Eu passo a compreender tudo isso de uma forma diferente. São passos necessários, são dificuldades necessárias que eu estou passando, com vistas num futuro que vai ser muito feliz. E volto a repetir, como no começo do Evangelho de hoje: uma alegria desproporcional, uma alegria muito grande, muito maior do que o sofrimento que eu estou passando aqui agora. E dessa forma, ao invés, então, de lamentar tudo aquilo que a pessoa está vivendo aqui, tudo isso que nós estamos vivendo aqui, nós vamos agradecer a Deus
nós vamos agradecer aos céus, porque nós passaremos a ter o entendimento de que esses passos vão nos projetar uma grande felicidade. Esse é o nosso evangelho de hoje. Esses passos só serão dados se nós aprendemos a suportar tudo que a gente precisa suportar com resignação. Resignação, lembra sempre dessa palavra. É ter o entendimento daquilo que nós estamos vivendo ao ponto de não querer mudar aquilo que nós estamos vivendo. Não é conformismo, não é aceitação. Nosso Senhor e nosso Deus, luz da verdade, do bem e do amor. É nosso dever te agradecer por se fazer presente durante toda a nossa reunião, iluminando-nos e abençoando-nos com sua luz, amor e graça. Obrigado, Deus Pai, por nos permitir conviver com pessoas maravilhosas, por nos conceder a graça de viver e com saúde, de pensar e agir, de realizar sonhos e projetos, de amar e ser amado. Perdoa-nos, Pai, pelas nossas falhas e ajuda-nos a melhorar a cada novo amanhecer. Te agradecemos e a Ti dedicamos todo o nosso trabalho e resultados alcançados por essa empresa que a cada dia se fortalece e prospera nos preceitos do bem, da ética, responsabilidade e respeito. Nos permita, Senhor, retornar com segurança aos nossos lares e familiares. Cremos que teremos uma excelente e vitoriosa jornada de trabalho daqui para frente. E a Ti depositamos os desafios que estão por vir, bem como todas as nossas conquistas. Por tudo isso, lhe damos graças, honra e glória. Em Teu santo nome, nosso Senhor e nosso Deus. Amém. Amém.